Rapaz, eu comprei esse cachorro por R$ 1.500. Eu nunca vi um cachorro do cabrum pra gostar de galinha igual esse, não. O cachorro já comeu 25 galinhas minhas de ontem pra cá. Miserável desse, rapaz. O cara me vendeu essa peste por 1.500, dizendo que era cachorro de caça. Falou que era um americano. Falei, pronto. Eu dou de atrás de um cachorro de caça, eu digo, vou comprar esse danado. Comprei por 1.500. Mas, menina, eu soltei no quintal aqui. Deixei ele amarrado. As galinhas encostavam perto e ele não fazia nada. Não barruava nas galinhas. De pronto, vou soltar. Soltei no meio das galinhas. Quando eu cheguei, tinha 25 galinhas mortas. Ele comia a metade de cada uma e jogava a carcaça para lá. Eu nunca vi um desgraçado desse. Não, quem quiser comprar essa peste, eu vendo pelo mesmo 1.500. Vai gostar de galinha assim nos infernos, cabrão? Quem vai aguentar sustentar essa peste com galinha? Cachorro miserável.